countdown for us, please. Okay. Manda um salve na câmera. Terceira vez, fudeu. Ali na veia, é, aqui, tipo, o cara já... Ah! Nossa, velho. Vai subindo com o vento ainda. Nossa, muito massa, velho. Caralho, velho. Top demais! O cara tá mais com medo que você. Eu só fiquei com medo na primeira. Ou, sem maldade, aquele lá é muito alto. Naquilo lá, mano. Puta que pariu, velho. Chapéu mexicano. Nossa. Ali. Chapéu mexicano é muito alto. É muito alto. Pernas para cima. Ah, mano, não sei identificar. Não dá pra saber. É alto esse daqui, mas esse daqui deu mortal. Esse daqui eu senti. É, eu vi caindo assim, ó, cabeça pra baixo. Não dá pra saber qual é mais alto. Eu acho que a segunda vez do outro foi mais alto que esse.